Hallo, hallo Leute, guten Montag. Heute sprechen wir über zwei Konnektoren, und zwar obwohl und trotzdem. Hoje a gente vai falar sobre dois conectores de frases, ou seja, duas palavrinhas que conectam duas frases chamadas obwohl e trotzdem. Ambos os conectores, obwohl e trotzdem, são conectores que vão introduzir uma ideia contrária entre as duas frases. Por quê? Obwohl significa apesar de, e trotzdem significa apesar disso. Então, quando eu falo apesar disso, vamos pegar o trotzdem. Eu falo apesar disso. Não tá criando aí uma ideia quase contrária? Só fala assim: eu não tenho dinheiro, apesar disso, eu comprei uma casa. Aqui não tem uma ideia, né, que tá introduzindo uma ideia inesperada, quase, né? Eu não tenho dinheiro, apesar de não ter dinheiro, eu vou comprar uma casa. Ou eu comprei já uma casa. Então, essa é a ideia do trotzdem. Vamos começar a aprender ele. Trotzdem significa apesar disso. Como é que vai ser uma estrutura com a frase com o trotzdem? Primeiro, tem que ter uma outra frase que está introduzindo uma ideia. Por exemplo, eu tenho 80 anos. Eu tenho 80 anos é a primeira frase. Depois, a segunda frase vai ter o trotzdem, introduzindo alguma surpresa ali. Por exemplo, eu tenho 80 anos, primeira frase. Segunda frase, apesar disso, eu sou muito ativo. Então, se esperaria que uma pessoa de 80 anos fosse uma pessoa menos ativa, né? É uma pessoa de mais idade e tal. Mas essa pessoa não, ela fez esporte a vida inteira, continua fazendo esporte durante a melhor idade, e então ela continua muito ativa. Então, é aí que a gente vai usar o trotzdem. Eu tenho 80 anos, apesar disso, eu sou muito ativo. Então, como é que isso fica em alemão? Ich bin 80 Jahre alt. Trotzdem bin ich sehr aktiv. Então, eu tenho 80 anos, trotzdem, apesar disso, bin ich sehr aktiv. Apesar disso, eu sou muito ativo. Uma coisa super importante é que você entender que depois do trotzdem vem o verbo. Então, vem o trotzdem, apesar disso, depois vem o verbo, depois vem o sujeito. Então, ao pé da letra, a tradução seria: apesar disso, sou eu muito ativo. O trotzdem, ele ocupa a posição na sua frase, ele está na primeira posição. A gente já sabe, se você não sabe, está aprendendo agora, que o verbo em alemão obrigatoriamente vem na segunda posição. Então, se tem o trotzdem lá, depois tem que vir o verbo, e aí o sujeito vem na terceira posição. Apesar disso, sou eu muito ativo. Vamos fazer aquele exemplo que eu acabei de dizer? Eu não tenho dinheiro, apesar disso, eu comprei uma casa. Fica: Ich habe kein Geld. Trotzdem habe ich ein Haus gekauft. De novo: Ich habe kein Geld. Trotzdem habe ich ein Haus gekauft. Então, eu não tenho dinheiro, apesar disso, eu comprei uma casa. Eu não tenho dinheiro, ich habe kein Geld. Eu tenho não dinheiro. Ich habe kein Geld, eu não tenho dinheiro. Trotzdem é a primeira palavra da segunda frase, apesar disso. Depois vem o verbo habe ich, né? O verbo aqui, a frase está no passado, né? Habe gekauft, mas o verbo da segunda posição é o habe, e depois vem o ich. Apesar disso, comprei eu uma casa. Simples assim. Mais um exemplo. Es regnet heute, trotzdem gehe ich spazieren. Tá chovendo hoje. Primeira frase, ponto. Tá chovendo hoje. Agora a segunda frase começa: apesar disso, aí vem o verbo, eu vou passear. Em alemão, vou eu passear, porque vem o verbo na segunda posição. Trotzdem gehe ich spazieren. Apesar disso, vou eu passear. Percebeu? Basicamente, eu tenho uma frase qualquer antes e depois uma segunda frase em que vou ter o apesar disso, que vai estar introduzindo uma ideia nova, uma surpresa quase em relação à primeira frase. Uma coisa importante é que não necessariamente a minha frase tem que começar com o trotzdem. Posso colocar o apesar disso no meio da frase. Eu posso dizer: Es regnet heute, ich gehe trotzdem spazieren. Tá chovendo hoje, eu vou, apesar disso, passear. Não tem problema. O trotzdem pode estar tanto na primeira posição e depois vem o verbo, quanto depois do verbo. Vem o sujeito, verbo e depois o trotzdem. Mesma coisa. Então, essas duas frases significam a mesma coisa. Es regnet heute, trotzdem gehe ich spazieren. Significa exatamente a mesma coisa de Es regnet heute, ich gehe trotzdem spazieren. Não importa se o trotzdem está antes, na primeira posição, antes do verbo ou depois. Uma outra coisa interessante é o fato que às vezes a gente acrescenta o aber junto com o trotzdem, né? Aber significa mas, e o trotzdem apesar disso, né? Então, eu digo: mas apesar disso. Em alemão, em português, isso é redundante, né? Mas apesar disso, eu, como professor de português, poderia cortar ali e falar: olha, não precisa, é redundante. Em alemão é um reforço, ninguém vai considerar errado. Então, eu poderia dizer a seguinte frase:
Er hat kein Geld, er hat aber trotzdem ein Haus gekauft. Ele não tem dinheiro. Mas, né, o aba tá no meio da frase, mas eu vou traduzir no início, afinal, em português não existe mas no meio da frase, mas em alemão sim, não tem problema. Mas ele, apesar disso, comprou uma casa, percebeu? Então, aber trotzdem e trotzdem são a mesma coisa, mas o aber trotzdem é um pouquinho mais forte, tá? Então, esse é o trotzdem, apesar disso, a estrutura dele é: vou ter uma frase normal antes, um ponto final, e a próxima frase vai ter o trotzdem, apresentando uma ideia que vai ser uma surpresa, né? A gente chama de frase concessiva, né? Vai ser uma surpresa, vai ser alguma coisa, apesar de, né? Vai ser uma coisa. Não é exatamente contrária, mas é uma coisa que vai indicar, olha, apesar dessa questão aí, eu vou fazer mesmo assim. E o obwohl? O obwohl significa apesar de. O elude, se o obwohl significa apesar de, qual a diferença de trotzdem que é apesar disso? Olha só, o apesar disso, ele tá retomando toda a ideia da frase anterior. O trotzdem, né? Quando eu digo eu não tenho dinheiro, apesar disso, eu comprei uma casa, esse apesar disso tá retomando tudo, tá retomando eu não tenho dinheiro. Então eu digo. Apesar de eu não ter dinheiro, eu compro uma casa. E é aí que entra o obwohl. Se eu quiser colocar apesar de eu não ter dinheiro, eu não vou usar o trotzdem, porque o trotzdem já tem a ideia dele completa. Apesar disso. É por isso que com o trotzdem eu tenho que ter necessariamente uma frase antes e o trotzdem na segunda frase para ele retomar tudo que foi dito na frase antes. Por isso que é importante traduzir o trotzdem como apesar disso. Disso. Esse disso é importante porque ele está retomando tudo, toda a ideia da frase anterior. Toda a ideia da frase anterior. Entretanto, já o obwohl, tá? Já o obwohl, ele vai ser apesar de. Eu preciso de colocar uma frase junto com ele. Então, apesar de eu não ter dinheiro, ou apesar de ele não ter dinheiro, ele comprou uma casa. Apesar de ele não ter dinheiro, ele comprou uma casa. Então, é o obwohl e a frase inteira. Obwohl er kein Geld hat. Apesar de ele não ter dinheiro, hat er ein Haus gekauft. Ele comprou uma casa. Então, veja bem. Com o trotzdem, primeiro digo, ele não tem dinheiro. Apesar disso, ele comprou uma casa. Com o obwohl, apesar de ele não ter dinheiro, ele comprou uma casa. É exatamente o mesmo significado, é só uma estrutura diferente. Então, o trotzdem vai vir sozinho, ele significa apesar disso. O obwohl, ele vai vir como a frase. Eu tenho que dizer apesar do quê? Já direto ali junto com o obwohl. Então, em alemão ficaria: Obwohl er kein Geld hat, hat er ein Haus gekauft. Apesar de ele não ter dinheiro, obwohl er kein Geld hat, hat er ein Haus gekauft. Ele comprou uma casa. Atenção que com o obwohl, o verbo daquela oração tem que ir para a última posição. A frase é: Er hat kein Geld. Ele não tem dinheiro. Se tem o obwohl antes dessa oração, o hat tem que ir lá para a última posição. Então vai ficar: Obwohl er kein Geld hat. Apesar de ele não dinheiro tem. Por que isso, gente? Porque o obwohl abre uma oração subordinada. Em orações subordinadas em alemão, a regra de uma oração subordinada, ou seja, basicamente, o que é oração subordinada, Lud? Não precisa entender o que é oração subordinada, é só você aceitar o fato de que se a oração começar com obwohl, o verbo daquela frase tem que ser a última coisa, tem que ser a última coisa daquela oração. Então, o verbo tem que ser a última coisa. Se a gente está falando ele não tem dinheiro, a última coisa é dinheiro, mas em alemão vai ser ele não dinheiro tem, se aquela frase foi iniciada com obwohl. O verbo tem que estar lá na última posição, é o que a gente tem aqui. Obwohl er kein Geld hat, apesar de ele não ter dinheiro. Mesma coisa eu posso fazer com os nossos outros exemplos. Apesar de estar chovendo hoje, eu vou passear. Como é que eu digo isso? Obwohl es heute regnet, gehe ich spazieren. Claro, a frase seria, sem o obwohl, seria es regnet heute. Está chovendo hoje. O verbo é regnet. Se eu colocar o obwohl no início dessa oração, o regnet, que é o verbo, tem que ir para a última posição. Obwohl es heute regnet. Apesar de chover hoje. E depois, gehe ich spazieren. A frase com o obwohl tem que vir antes da outra? Não, né? Eu posso fazer, por exemplo, eu sou muito ativo, apesar de eu ter 80 anos? Posso. Ich bin sehr aktiv, obwohl ich 80 Jahre alt bin. Não preciso necessariamente falar o apesar antes, né? Eu posso falar o apesar depois. Eu sou muito ativo, apesar de eu ter 80 anos. Ich bin sehr aktiv, obwohl ich 80 Jahre alt bin. Nesse caso, vai acontecer a mesma coisa. O verbo vai estar na última posição. A frase seria Ich bin 80 Jahre alt. Normal. Na hora que ela é introduzida para um obwohl, esse bin tem que ir para a última posição. Obwohl ich 80 Jahre alt bin. Ou seja, o obwohl, ele vem sempre junto com uma oração, com uma frase, né? Com uma oração. Ele não pode vir
Né? Ele não é apesar disso, ele não tem a ideia dele completa, né? Ele não tá retomando uma ideia que foi dita antes, ele tá introduzindo a ideia. Então ele tem que vir como oração. Apesar de eu ter 80 anos, apesar de estar chovendo, apesar de ter dinheiro, de não ter dinheiro. E como ele introduz uma oração subordinada, o que que isso significa? Significa que o verbo, junto com a oração, com o for, vai estar na última posição. Espero que tenha ficado claro, que vocês tenham adorado a aula. Eu adorei fazer essa aula para vocês. Das ist alles. Tschüss!